tenho lá como se fosse a metade de uma pena, onde eu tenho um tendão central e as fibras estão distribuídas de uma forma oblíqua. Então se a gente observa aqui, ó, eu tenho aqui um tendão e as fibras estão inclinadinhas só de um lado. Isso é unipenado. Agora, quando no outro músculo eu tenho um tendão central e as fibras estão distribuídas dos dois lados, como se fosse a pena propriamente dita, de um lado e do outro, então eu tenho um músculo que é bipenado. Então veja que eu tenho um tendão central nessa região e as fibras musculares estão distribuídas dos dois lados em relação a esse meu tendão.